dia, Valdomiro. Ô, Chico. Bom dia. Já tá trancando aqui, já? É? Tá trancando, já? É, eu boto o cadeado, é bom, né? É, né? Caramba. Olha. Pegou a chave errada. Ei. Nossa. Bom dia, dona Alexandrina. Bom dia, seu Chico. Quase que você não entrou. Vocês também não sei pra que trancar esse portão aí, gente. De noite. É, né? É doida. Tá fazendo doce já? Uhum. Bom dia. Bom dia. Ô Chico, é que de noite a gente... Eu não tenho coragem de dormir com ele. De noite pode entrar assombração, é melhor fechar o portão mesmo. Não, às vezes tem uma vaca aí solta por aí. Tá bom. Aí vai entrar aí, como que vai ficar? Tá bom. Bom dia, Valdomiro. Ô Chico, bom dia. Você pediu desculpa. Com muito sacrifício, mas coloquei o Chico pra dentro de casa. Eu sei não, viu? Ô, chavezinha difícil, viu? Deus, não. Gente, chave tem que ficar no mesmo lugar sempre. Pendura não no é? Lugar. Não, mas ainda tá bagunçado. Tem dois moedos de chave lá, tem dois moedos de chave aqui. Ah, vocês têm coisa lá ainda na cidade? Ainda tem. Não pegaram tudo? Ainda gente, não. Não deu tempo já não, Chico. Boa. Gente, é que o povo daqui é muito doido. Tô vendo. E quem que tá fazendo esse doce? Eu. É. Desde 5 horas da manhã que eu tô acordada fazendo esse doce. Muito bem. Será que vai ficar igual do Valdomiro? Como é que é? Não, não é. Ah, igual do Valdomiro. Não vai, sabe por quê? Porque não é igual. Você vai fazer de calda, né? É, de calda, não é igual. Eu já vi que você vai fazer de calda. É. Legal. Eu não gosto de fazer aquele lá. Alexandrina, eu trouxe um monte de coisa pra vocês hoje. Ah, tá. Eu não gosto de fazer aquele lá porque... Demora muito. Não, demora e... Quando eu era pequena, eu me queimei muito. Eu fiquei com raiva. Trauma, de fazer, né? Aquele raiva, doce. Tá certo. Tipo assim, que eu tava dormindo. Às vezes eu cochilava assim, mexendo no doce. E aquela pingava assim no meu braço. E eu acordava assim, com raiva. Ai, tava toda queimada. Legal. E eu fiquei com raiva de fazer aquele doce. Ah, mas esse daí... E ó, agora tá aqui, ó. Se vocês não souberem editar, vocês pegam o vídeo, assistem, aí vocês vão achar. Tá bom? Mas é, sim. Meu, cara, assistiu o vídeo. Mas não tem internet. Ah, não tem internet não tem ainda, televisão. Né? Como é que eu vou achar o vídeo? É. Ah, falar nisso, vocês não querem ter zap? O povo todo queria que vocês tivessem Deus zap. Que me lembra. Não, não quer, não né? Quero, não. Olha lá, então, gente, ó. Ô, gente, eu não quero, porque eu não tenho tempo de ficar lá assim e nem eu gosto. Falou, Alexandrina, não. É isso aí, é isso aí. É eu isso. não gosto. Não, mas sabe o que é o problema também? O problema é que por telefone a gente não tá dando conta de dar o recado pra vocês, de falar, até conversar com vocês. Imagina se der zap. Zap, não sei o que lá. Aí piorou, é. Aí vai deixar nós louco aqui, nós não vamos poder plantar nada nesse pedacinho de terra. É isso aí, Valdomiro. Eu queria que vocês falassem isso. É, desculpa, viu? Eu não gosto. Ah, já tá pronto o doce? Já. Oi. Oi. Ah, então vamos experimentar, vamos fazer outro vídeo já. Então vamos. Mas. Olha o Zulu de novo. Mas eu já, a gente, eu já fiz esse. Não, eu tô brincando. Já. Tô enchendo o saco. Você não aprendeu ainda que Chico Abelha não eu fala nada aprendi. Sério? Aprendi. Vou colocar no quente mesmo? Isso aí, olha aí. É, pra não derreter pra não o prato. Não, senão você resseca o plástico desse jeito, daqui a pouco ele quebra. É verdade, ah, é? É. É, ele não gosta de muito sol, então, calor. Então eu vou atender você. Atenda. Não, não, é, mas... não vá se achando, é não. O porque... certo, é o certo. Ô, gente, tchau, gente. Não, tchau não, porque eu acabei de chegar. Você fica... Não, não, agora eu já tô indo. Ó. Os dois tá dando palpite hoje demais. E é que eu já, ó. Tchau. Bom, então tchau. A gente, eu volto no ano que vem, tá eu bom? Vou, tá bom. Eu vou pros comerciais. Então eu vou colocar o Zulu, então, pra fazer a receita vou hoje. Vou colocar o Zulu, né? É, o jeito. Você vai fazer uma carne moída. É, ao, mas ele come tudo, ele não vai fazer ao modo de cachorro. Vamos lá. Ô, Zulu? Vamos lá. Você, cadê? Alexandrina, não vamos nem conversar. Ah, vamos. Então, vamos. É o seguinte, o que nós vamos fazer hoje? Hoje a gente vai fazer carne moída com... Como é? Miolo de bananeira? Palmito do miolo palmito da bananeira. Palmito do miolo da bananeira. Beleza. É. Mas eu trouxe umas coisas pra você. Eu vou tirar lá do carro. Ah, tá bom. Aí eu vou te mostrar, tá, porque é tudo pra vocês plantarem, tá bom? Ah, tá.
que beleza. Beleza. Ó, oi. Tem um rapaz que ele quer vir de Taubaté, que ele quer vir fazer uma paçoca aqui. Uhum. Ele disse que vai, tem um pilão muito grande. Ele quer trazer o pilão? O pilão. Pode trazer. E ele vai fazer a paçoca. Ele quer fazer a paçoca, que ele quer filmar essa paçoca. Uhum. É o... Na estante ele acabou de ligar. Tá bom, vamos... É o... Se ele traz tudo, tudo bem. É, é, como é que é? É... De Taubaté. Amarildo de Taubaté. Uhum. Que tem uma filhinha que ela assiste a gente, ela adora você. Ela uhum. mandou na estante, ela mandou um monte de abraço pra você. Legal, Chico. Obrigado. É, é, filhinha do Amarildo. Ai, depois eu falo depois o nome. Depois a gente lê no é, depois papel. A gente lê o nome. É, tá bom. Dos dois. Então dos vou descarregar. Vamos o carro. Lá que eu vou ajudar você. Você vai ajudar? Vou. Então vamos, vamos então descer vamos. Lá. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Olha, o fogo já tá aceso, Zulu. Você sai do meio do caminho, porque senão... Pode a Alexandrina pisar em você. Vamos lá. Uau! Valdomir, onde você botou o tronco da bananeira? Tá lá em cima? Ah, tá lá em cima. Vai. Ah, beleza. Então uma parte já subiu lá. Ah, tá. A outra parte está aqui. Olha, Alexandrina, isso aqui é tudo pra nós. Pra plantar? Que beleza. Plantar, é. Que beleza. Tem mais coisa? Eu não sei, acho que não. Se então, tiver, depois eu venho buscar. Beleza. Vamos abrir lá em cima? Vamos. Sobe, desce, sobe, sobe desce. Sobe, desce, sobe, desce. Você escolheu uma boa casa, que já vem com a academia incluída. Olha. Né? Então, é, as minhas perninhas já tá, ó. Vamos, Zulu. Onde é que o Baldomiro botou as mudas de taioba? Ajuda, Zulu. Da bananeira? Não, da taioba. Não sei onde que ele pôs. Aqui é da bananeira. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui o que, que tem. Mas vamos na luz, Alexandrina. Lá é muito escuro. Ah, tá. Lá então dentro. Vamos aqui. Vamos aqui, vai. Olha, eu ia caindo. Isso aqui é a carne moída. Isso aí é a carne moída com um tupperware que eu trouxe pra você. Ah, tá bom. Você pode botar o doce de goiaba aí dentro. Nossa, obrigada. Deixa eu pôr aqui. Olha que doce. Ah, então. Isso aí é chuchu pra você plantar. Aham. Olha, já tá pegadinho. Já tá pegado. Não, o alho eu queria que você falasse. Abre aí. Esse alho é um alho de verdade. Sei. É um alho de antigamente. Nossa. É aqueles alhos que são mais fortes. Uh-huh. Eles têm mais sabor. Uh-huh. E eles crescem, né? É, mas você vai desmanchar essa trança aqui? Não, você não vai deixar isso pra sempre, senão você não vai plantar. É pra você plantar, é Alexandrina. É pra plantar? É. É que eu achei tão lindo a trança. Eu sabia que você ia gostar, né? Porque antigamente lá na Bahia, isso. A gente colocava, é, quando a minha mãe, não, quando ela fazia as tranças assim grandes, e pendurava assim no fumeiro, porque o alho pra é muito bom, né? Para conservar, e para espantar quebrante também, o alho é bom. Uhum. Então ela já deixava assim, ó, pendurado, e esse daqui tá lindo, você não tem mais lá não? Depois você... Alexandrina, eu trouxe isso pra você plantar, faz favor. Eu vou plantar. Não tinha, tem época pra plantar alho, você lembra ou não? Eu acho que não. Não? Não. Não lembra disso, né? Eu plantei lá, sem época, lá... Na Bahia? Não, aqui em São, São Paulo. José, é. Eu plantei e deu qualquer época. Uh-huh. E deu grande mesmo. Deu eu grande. Plantei, e olha que eu não plantei na terra. Eu plantei assim no isopor. E ele deu grandão mesmo. Sei, no... Mesmo no isopor. Uhum. Eu plantei. Mas você botou terra dentro do isopor, né? Plantei, coloquei. Legal. Ó, tem mais uma coisa que tava dentro daquele saquinho lá, Alexandrina. Ó, isso. Isso aí é aquele maxixe de gringo. Sei. Tá? Olha, as sementes estão aí dentro. Aham, beleza. Quem não conhece, eu vou maxixe botar a figura. De gringo? É, chama fofo, chuchu do ar, maxixe de gringo. Tá. Esse daqui eu nunca tinha visto. Então, esse aí você pode plantar agora. Ah, tá. Ele trepa igual bucha. Sei. Tá bom? Sei. Não é tão. Ah, tá. Tão... Será que é um que outro dia um rapaz me deu lá em São José? Lá em São José. Ele é oco por dentro. É. O rapaz me deu e eu plantei. Só que agora, quando eu tirei a terra, eu dei a. Você perdeu. As terras pro Wagner, deve ser que vai nascer no vaso que eu no dei vaso pra do ele. Outro. Então, agora você planta daí eu nesse vou plantar aí. Esse mas não planta em vaso não, planta na terra. Ah, não, agora eu vou plantar na pode terra. Pode plantar no lugar com bastante sol, uhum, tá? Tá. É porque eu não tinha terra ainda, mas certo. Agora eu tenho. Isso aqui aí é tempero, é pra gente fazer a comida hoje. Ah, tem mais alguma coisa? Tem mais. Tem mais esse daqui. Ah, pra você plantar. Você tem manjericão também. Aí? Não. Não. Então, você sabe fazer muda? Eu trouxe ontem. Ah, eu tenho um pé que eu trouxe ontem. Ah, então tá. Então você tem. É, tá. Eu tenho. É. Beleza. Tem mais coisa aí? Tenho.
tem outro chuchu. Olha o cheiro do manjericão. Esse chuchu é pra você comer. Ah, tá. Não, agora acabou. É outra, agora... é o presente da Adriana que tá aí. É. É outra coisa. É. Então, mas eu tinha a muda de taioba que eu queria mostrar. Essa é a mesma, aquela que a gente foi buscar? Então, essa é a taioba igualzinha que a gente foi buscar, Alexandrina. É? É, eu peguei... Sabe onde eu peguei? Na beira da estrada, isso aí nasce sozinho. Nossa, que da hora. E essa daqui tá bonita. Tá bonita a muda. Tá muito bonita. Ó, então, pra quem não sabe plantar taioba, é só chegar perto da mãe... E pega os filhinhos dela. Ah, que tá. Ele sai facinho. Aham. Uhum. Tá? É... E aí enterra isso aí com folha e tudo. Sei. Ou come as folhas, tanto faz. Não, eu vou enterrar essas daqui com tudo. Pode assim. Ser num lugar meia sombra também, tá, pode gente? Pode ser assim debaixo do pé de limão? Pode ser embaixo do pé de limão, sem então problema. Vai plantar agora? Não sei, você que sabe. É melhor, sabe por quê? Pra elas vamos plantar não... depois? Ah, pode ser depois? Não, sabe por quê? Porque agora vamos fazer o negócio da bananeira. Ah, então tá bom. E eu vou pôr aqui com água, então. Não, mas nem precisa, isso aí é forte, Alexandre. Nem precisa? Não morre, não. Ah, não morre, não. Ô, Valdomiro, diga, você bem. Vai dar uma mão pra nós? Sabe por quê? Pra abrir esse palmito da bananeira aqui, ó. Ah, isso é mole pra mim. Não, é molinho, é no instantinho faz. Aí é mole pra mim também. Então guarda essa coisa aí. Sei que é... Vamos começar a fazer? Aqui, ó, Valdomiro. Ah, o alho que ela aqui, quer. Aqui, ó. Olha que lindo ele trouxe pra plantar, ó. Aqui, ó. Esse alho, esse alho é aquele alho antigo. É, ó. Que plantava em uma época certa, que eu acho que você vai falar, porque a Alexandrina falou que não sabe a época. Plantar alho? É. A época do alho? É. Não sei, Chico. Você também não? Não. Ah, eu achei que você ia saber. Então. Aí, não. Tá vendo? Eu nem tava querendo plantar ele, porque ele tá lindo, tá vendo? Tá mesmo. Não, nossa. Mas eu vou fazer isso, eu vou tirar... Não, tira umas duas cabeças pra plantar. Umas duas cabeças e o resto e vou deixar essa daqui que eu vou pendurar de enfeite. Isso aí. Pode plantar mal olhado, né? Exatamente. Também. Isso aí vocês sabem, né? Tá vendo? Isso aí a gente sabe. Legal. Ô, Valdomiro. Diga, pra você. Você tá liberado agora? Claro. Então arruma um facão que nós vamos cortar esse palmito aí. Tá legal. E aí, Alexandrina, você já pode arrumar uma tábua que você vai cortar ele e jogar numa água quente. Já pode botar água quente no fogo. Ah, então deixa eu pôr água pra esquentar. Isso, A gente vai fazer ele com a lenha, né? Eu acho melhor, né? É. Economiza gás. Eu nunca vi palmito de bananeira. Eu também não sabia, não. É que eu também não gosto de palmito. Não. Você não gosta de palmito, Alexandrina? Não. Mas você podia ter falado. Não, mas sim, mas vai fazer. Cara. Mas não parece com o outro palmito. Ele é outro palmito. Mas eu fazia, sabe? Ele é eu fazia outro. Torta de palmito porque eu tinha que ele adorava. Alexandrina, vem aqui, vem. Não fuja. Aí é fácil de tirar, Chico. É fácil que eu tava pensando, hein? Oi. É. Não, mas será que isso aí vai dar de água? Bom, bota isso, mas eu acho que vai dar mais. Vai dar mais palmito? É, bom, mas a gente bota, faz o que der só, não vamos fazer tudo. Não, muito não, porque... Porque você não gosta, né? Não. Eu já entendi. Você gosta, então. Não, eu gosto, eu fazia torta de palmito pro seu Pedro, que ele gostava. Aham. Uhum. E ficava uma delícia a torta. Então, a gente podia ter feito isso, né, filha? A torta de palmito? É, até podia. Então, depois que a gente pode fazer... Guarda uma parte, congela e faz a torta. Faz a torta. Isso. Mas tem que descascar mais? Tem que, porque tem que ficar branquinho. Ah, é? É. Nossa. E aí você vai cortar ele em rodelinha e jogar na água ali. Aham. Uhum. Então, Alexandrina, eu vou explicar pra vocês. Apesar que você não gostou muito, mas é capaz do Valdomiro gostar. Isso aí, se você for deixar muito tempo, ele vai pretejar. Sei. Então tem que botar numa água com vinagre e ou... sal. Não sei se bota não, sal. Não, porque a banana... Vinagre ou limão. É, ó, tipo assim, ó, quando a banana... Quando a gente vai descascando a banana... Quando a gente descasca a banana verde, você passa sal na banana pra ela não ficar preta. Pode ser também, Então eu acho que não dá certo mas, passar no palmito. Não sei, o pessoal fala pra passar vinagre ou limão. Passar não. É, colocar numa água com vinagre ou limão. Aí põe pra ferver? Daí põe pra ferver. Mas como a gente vai fazer agora, em seguida, não vai dar tempo de pretejar. É. Eu acho que tá chegando, hein, Valdomiro? Tá chegando. É, quando para esse... Eu acho que chegou, velho. Chegou, porque senão daqui a pouco nem vai ter mais. Não, acho que é isso aí. É isso aí. É bonito mesmo, cara. É isso aí. Deixa eu pegar a tábua. Então, é isso que eu queria que você fizesse. Corta ela agora em pedacinhos e bota pra ferver. Vinagre. É, esse. Vamos fazer só esse miolinho aí, que eu acho que ele é mais molinho.
Não, não precisa de vinagre não, Alexandrina. Não? Não. Isso é só se a gente fosse guardar ele pra fazer mais tarde. Ah, tá. Tá? Tá. Parece palmito mesmo, né? Ó. Pode tirar esse pedaço preto que tem aí já. Oi, cara. É isso aqui, é? Então, eu acho que a gente pode experimentar. Eu não sei, porque eu nunca fiz, Valdomiro. Eu ouvi na internet como é que faz, mas eu nunca fiz. Nós estamos... Aí parece mais molinho? Parece. A parte de cima parece mais mole, é, né? Daqui pra baixo, na verdade, se corta. É, então corta aí, corta. Vamos fazer só. Deixa eu cortar. Tá vendo aqui a emenda? Ah. É. Então, daqui pra lá, não parece, daqui pra cá, ela parece. Vamos fazer, eu então. Acho que... Como que é? Não, porque parece que tem uma parte que é mais dura. Mas ele amolece um pouquinho. Ah, ele tá duro mesmo. Tá. Nossa. Vamos tentar fazer agora esse pedaço. Esse daqui, né? É. E esse? Esse aí, isso aí. Agora você corta e joga nessa água aí. Corta os quadrinhos assim? É, pode ser. Opa. Vamos lá ver. Vamos ver porque eu nunca vi isso aqui. Então, aí tem que dar três fervidas e jogar água fora. Uhum. Agora, com esse fogo nessa altura aqui... Espera aí que eu... Não, eu vou... Só amanhã que ele vai ferver. Não, né? Eu vou pôr mais lenha. Calma, Kiko. Não, ainda tô tranquilo. Que interessante. E aí, Valdomiro, você acha que tem mais? Esse pedaço dá também? Eu acho que dá também. Você tirou a parte de fora, né? Tirei. É, eu acho que quanto mais no centro, ele é mais macio. Mais mole, né? É como se fosse palmito mesmo, né? Ele parece palmito, né? É da família do palmito. Deixa eu pôr mais lenha aqui, porque esse fogo tá muito lento. Nossa senhora. Gavião? É, esconde os pintinhos. O povo tá querendo saber se vocês vão ter porco, galinha. A gente vai. Vamos fazer o chiqueiro. Vai, né? Vamos fazer um chiqueiro bom e um galinheiro aqui, se Deus quiser. Aham. Uhum. Deixa a poeira sentar. Prontinho, agora a gente espera. Tem que trocar água três vezes, Alexandrina. Aham, uhum. Deixar cozinhar. É, deixar cozinhar, jogar fora a água. Uhum. Cozinhar três vezes, jogar três vezes e dar três pulinhos, gente. Pra quê? Pra dar sorte. Ah! Simpatia. O Valdomiro tá inventando um modo. Ô Valdomiro, Alexandrina, enquanto isso, vocês podiam mostrar o que vocês fizeram aí, que o povo tá tudo doido. Ah, isso aí é bom, é esterco, né? É. Alexandre, mas vi que lá no canteirinho da frente você já plantou mais coisa, né? A gente, né? Plantou... Vou lá ver. Gente plantou hoje. É bom que você vá lá mesmo, porque eu já vou plantar um pé de coisa. O que você vai plantar lá? Eu vou plantar o... Tataioba? Guaco. Ah, guaco. É, o guaco... Esse daqui a gente trouxe ontem. E o Lapunobre. Aham. Uhum. Hortelã. Ah, vocês trouxeram hortelã graúdo, é, né? A gente arrancou de lá o hortelã. Uhum. Mais hortelã aqui. E o Valdomiro plantou mais cebola. Mais cebolinha? Mais cebolinha hoje. Aham. Uhum. Entendeu? Quem mais? É isso, só, né? E ele vai plantar agora o pé de... Guaco. Planta as taioba também, Valdomiro. Vou plantar. Vai lá, Marrochinho, plantar. Vai que nós mostra como é que planta. Eu vou lá também. A gente quer plantar feijão, só que não achou ainda a semente. Putz, se eu tenho semente de feijão em casa... Isso. Da próxima vez que você vier, você traz então. Vou ver se eu lembro de trazer pra vocês. Favor. Plantar taioba aqui. Aí dá também. É. Valdomiro, vamos plantar taioba aqui? Aonde? Aqui assim, na beira da escada. Não, aí não. Aí ah, porque desce água, é verdade. Vai arrancar ela. Põe aqui, ó. Aí dá, né? Aqui dá. E fica bonito. Que é esse barulho? É picadeira, vizinho? É, tem uma picadeira elétrica. É pra picar capim pra dar pro cavalo. Ai, gente, pra plantar taioba, coisa mais fácil do mundo. Nem precisa estercar a terra, porque ela, ela é forte. Planta dois pés ou um pé de cada vez? É porque Planta uma muda em cada lugar, porque daí tem lugar que vai dar melhor, né? É. Aí a gente vê. Ó, porque se eu subir aí, eu vou ter isso. Pronto, ela tá isso aí no... Nossa, daqui a pouco vocês vão ter um monte de taioba aí. Nossa, que linda. Taioba. É. Agora... Pode ser aqui também, não sei, aqui tudo, né? Pode virar um taiobal. É, pode dar taioba. É, porque aí não vai ter outra coisa, né? Não, aqui tinha o pé de coisa. Ah, essa terra tá melhor ainda.
nossa, tá. Essa aqui tá melhor. Tá bom, Rodrigo. Tá bom que não vai plantar um morão aí, não. É paiola. Não faça malcriação. Senão o pau te acha. Olha que o pau tá na mão dele. Ele, é. Ele já achou. Isso. Mas agora vocês escolham onde vocês querem. Agora mais lá na frente. Mais lá na frente? É. Nossa. É bom porque aí o vizinho já vê e já pede. Já pede. A gente dá, nós estamos bonzinhos. Hã? Aí? Aí é muito seco, o Aldomiro tem que... É, eu acho que eu vou colocar mais menos aqui, ó. Isso, aí acho que dá bom. Vem no pé da bananeira. Aí ele já tem a segura aí, ó. Nossa, barra. É. Não vai com piracá. Isso aí não é guaco, não, gente? Não, não é piracá. Não, mas tem um outro. Ah, é. Tem, não. Tem um parecido com guaco. Parecido com guaco, e eu não sei se é. Vocês têm que... Né? Cheira ele pra ver que pode, tá com cara que é guaco. Que é guaco, é. E é guaco. Não, esse daí não. Esse aqui, ó. É guaco. Esse aí é guaco. É guaco. É guaco. É. Então vocês não precisam plantar mais. Vocês tinham trazido muda? Eu foi. Trouxe. É guaco. Vamos mostrar o guaco aqui pra turma. A gente tá plantando taioba. É, é um verdinho bom aí. Hã? É. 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 Bom, é que tá água também, né? É. É, é bem úmido, né? É que a, né, gente faz vídeo, é. E daí a gente faz vídeo, e essa semana a gente andou um monte aqui atrás de taioba. Daí a gente achou. Ele que é dono do cavalinho. Ah, o senhor que é vizinho aqui? É. Bom dia, prazer. Chico Abel. Prazer, prazer. Como é seu nome? Sou Célio. Célio. Ah, é o cavalinho, é aquele... É? Tem três, tem um burro, tem uma. Legal, é. Tá plantado. Esse cavalinho ele deixa montar? Deixa. A criança montar? Deixa. Deixa? Olha. O seu Célio, o senhor pode aparecer no vídeo? Não tem problema? Não, tem problema. Olha, sabe que é que outro dia o meu netinho. Meu netinho. É o ruim que depois a pessoa fica pedindo bandido, a minha... sabe? Fica famoso, né? Outro dia o meu netinho dele. Aí o cara sai no vídeo aí, a polícia acha ele. Daí ele ficou, vovó, vovó, daí eu disse assim, não, não pode eu mexer. Quando ele vai pra baixo, o menino levar ele logo pra baixo, ele é meu, mas eu tô passando com o subinho lá. Ah, você tá passando? Ah, tá. O senhor só cuida desde aí ou o senhor anda também? Ando também. Ah, anda também? Então, o senhor tem cela, rei ou não? Tem tudo. Ah, que legal. Ah, que da hora. É, mas ele é mansinho? Ele é mansinho, ele é mansinho. Não, o outro é grande. É, o outro é mansinho também. Nossa. O senhor Célio é nascido onde? Eu sou de São Francisco. São Francisco Xavier? É. Ah, eu moro lá. Estou morando lá. E o senhor tá pegando os pés de milho que já tá seco para dar para os animais? É, aproveitamos. É que tem uma cana ali que a gente vai tirar, porque tá a cana fininha. Também, né? É, a cana fininha. A cana seca, né? É. Aí eu ofereci essa cana. É. Por isso que você ia tirar e mesmo, né? Alguma coisa que sirva para ele tratar dos cavalos dele. Legal. Ele já tira, já limpa para nós e já aproveita o produto. Legal. Uma mão lava a outra. É. Isso. Ô, Sérgio, fica à vontade, Sérgio. Nossa, olha que pimenta, ó. É essa aí que é com Maria, né? É. Tá certo. Aqui. Aqui tá bem pimentado. Ô, cuidado aí, Chico, você pisa na merda? Não. O que tem aqui? Ó, esse guaco. Daí é o... Ah, esse é outro guaco? Não, e esse daí Ah, e tem a Ora Pro Nobis, né? A Ora Pro Nobis também eu trouxe. Ah, e planta Ora Pro Nobis. Ah, é, tem que plantar Ora Pro Nobis. Plantar onde? Ora Pro Nobis é melhor plantar um lugarzinho mais de sol, né? Ah, outro lugar bom pra taioba era aqui, viu? É. Nessa sombrinha com essa terra maravilhosa aqui, ela ia... Produzir legal, né? Até mais rápido, é. Eu Se vocês arrumarem mais, planta aí. É. Olha aqui, outro dia a gente vai sair ali e vai plantar. Olha aqui, ó. Pimenta. Pimenta. Ó, e cumbari, né? Cambari. É? É cambari que fala. Cambari. Ó, esse daqui, ó, você planta esse aqui, ó. Você vai plantar Ora Pro Nobis aí? Você vai plantar Ora Pro Nobis ou o quê? Não, não sei. Quem é que vai plantar aqui, né? Esse daqui, ó. Manjericão? É manjericão. Pé de café. Pé do pé de café. E... Olha aqui, ó, o guaco. Planta porque guaco, quanto mais tem, é melhor. É, porque vizinho sempre pede, né? É, e eu sempre levo, faço lambedor para as meninas. Aí o manjericão. Já tá com raiz, né? Tá. Já. Enraizado.
E Alexandre, tá dormindo melhor aqui? Ai, eu tô. Muito. Até nem tô assistindo televisão esses dias. Você não tá assistindo porque não tem, porque, né, não, Alexandre? Tem. Não é porque... Por outro motivo, né? Tô sabendo as suas histórias, né? Se tivesse, você tava lá, olhando. Tava lá. E perdendo o sono, né? É, não, mas eu acho que aqui eu não vou perder não, sabe por quê? Porque aqui eu fico muito cansada. Sim. Só essas escadas aqui, ó. Mas isso é me bom. Me deixa cansada. É. Vamos abrir. Ai, não sei se é porque não tem zoada de moto, não tem zoada de é, nada. Você já relaxa, né? Deixa eu abrir pra ele aqui, ó. Não tem zoada de nada. Abrir pra ele passar aqui. Dá de comer os bichinhos. Pois é, isso aí ajuda muito, porque quando a gente começa a ver televisão, uhum, o negócio aí vai, né? Aí vai, né? Mas é porque lá eu trabalhava um pouquinho, era da sala pra cozinha, da sala pra cozinha. E ontem não, ontem eu colhi a goiaba, já fiz suco, se quiser tem suco. E daí eu fui... Hoje eu levantei cedo. Uhum. 5 horas da manhã eu tava descascando goiaba. Porque eu queria fazer o doce. Você descascou ela? Descasquei. Você tirou a casquinha? Tirei, porque pra fazer aquele doce lá, é bom tirar. E que ela tem um pretinho assim, não ia ficar bom com aquele pretinho. Você tirou toda a casquinha externa? Toda a casquinha, foi. Foi. Ah, olha só. É. Dá trabalho aqui. Dá trabalho. Aí eu tirei a casquinha, depois eu tirei a semente de dentro, aquela polpa. Que da polpa eu fiz o suco. Fez o suco e da casca eu fiz aquele doce que tá uma delícia. Maravilha. Ô Valdomir, você pode plantar a Pronob? Então vem. Eu acho que aqui é um bom lugar, viu? Aonde? Aqui, né? É, tem que achar uma terrinha mais solta. É, de junto da cerca. É, ali perto da cerca talvez tenha. Aí ele tira um pouco desse braquiário e ela vem e aí ela toma esse lugar aí. Uhum. E ela é bonita quando ela dá flor, é né? Bonita, você viu? É muito bonita. Ela trepa em cima desses... Desse alambrado. Um serviço para Valdomir. E essas lixaradas vocês vão mandar embora, né? É que a gente tá deixando ela cair a folha, porque a folha serve de esterco, né? Sim, não, mas eu tô falando desses canos. Isso, oh, isso aí a gente vai jogar fora. Isso é o lixo. É, isso aí é o lixo. As folhas nunca é lixo pra mim. Não, não. Ali é um lugar bom de plantar. Aonde? Ali embaixo? A hora pro nove? Pode ser lá também. É. Daí ela vem pra cá. Ela vem pra cá e ela vai subindo na cerca também. É. É que eu pensei de ela cobrir essa cerca aqui, porque... Então, pode ser aí também. Ela é mais feia, né? É, pode ser. Aqui, ó. Aqui do lado desse alambrado, Valdomiro, porque aí ele toma o alambrado e esconde. É. E ele apoia no alambrado, né? É. Orar por nobre. Orar bom, por é a minha ideia, não sei. Então, porque, e aqui onde tem vai? Sol também. Aqui assim, ó. Eu achei aqui, cantinho, ó, nesse canto. Nesse cantinho aí. Se você tirar um pouquinho, vê o lugar que tá mais melhor a terra aí. Nossa, ó. Presta essa terra aí? Nossa, essa terra aí tá muito boa por causa da... Ah, é o coquinho. O esterco do coquinho. É o coquinho que cai aí, é? É, olha aí. Nossa, isso aí tá muito bom. Acho que eu vou vir apanhar uma dessa terra aí. Eu sei que você falou, acho que eu vou pegar uma enxada e vou começar a capinar. É ruim. E aí já dá sombra pra esse braquiária. E aí ele não vem mais. É. O braquiária pra acabar com ele é abafa. Não, tem que arrancar pela raiz. Essa raiz tá boa. Então, toma aqui. Então, vamos lá. Ora pro Nobis. E agora, qual que é o lado? Esse. Eu acho que é esse. É aqui. É o lado de cima. É, o lado. Sim, mas qual que é o de cima, né? Parece que é esse. Não, parece que é esse. Esse é o lado mais fino e esse é o lado mais curto. Então, esse é o pé e essa é a ponta. Deve ser. Tudo indica. Aí, gente, olha pro Nobis, pega de galho. Facinho. E aí, Alexandrina, ferveu? Tá quase. Tá quase? Liso ainda, nem cozinhou. Não, nem cozinhou ainda. Ele tá liso. Vamos deixar ele cozinhar bem. Eu, hein? Vamos ver se isso aqui vai ser bom. Ela tá duvidando, Valdomiro. Bananeira.
Vamos trocar a primeira água? Vamos, olha. Isso aí é seu telefone trocando? É, meu telefone. Mas... Zulu, dá licença, Zulu. Onde que eu vou pôr essa água aqui? Você joga... Ah, lá no tanque. É. Olha. Ficou marrom. Nossa, ficou marrom. Mais duas, nós já podemos preparar a nossa. Olha. Zulu, dá licença. Segunda água essa. Segunda. É, não precisa encher tanto, né? É três, é? É, vamos fazer três. Ah, eu quero ver. Na próxima a gente experimenta pra ver como é que tá. Deixa, eu já ia experimentar agora. Ah, pode experimentar agora, já que você... Peraí. Olha, já tá, parece que já... Vixe, mas... Olha! Tem um agora, um fio. Um fio, né? Uhum. Diga lá. Olha, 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 olha. Tá muito quente? Não, olha não. O fio que tem aqui dentro. Aqui é a nódia. Que quero também. Nossa. Ah, dá pra comer. Não precisa três águas, não. Não precisa, não. Porque vai cozinhar na carne. É. Nossa, não precisa. Pra mim tá bom já. Uhum. É, deixa só... Não tem nódia, não tem gosto não. Ruim. Olha aí, ó. E ela tá molinha, tá vendo? É. Já ó. Tá mole, né? Uhum. Então, o que a gente pode fazer, vamos começar a preparar o tempero da carne. É. Ó. O arroz você vai fazer aí também, não? Vou. Vou com mais água aqui pra ferver. Então faça o arroz, enquanto vai, depois a gente já... Agora esse palmito aí, acho que a gente pode picar em pedaços, né? É. Vamos fazer ele grandão, não? Não. Eu acho que ele tá coisado assim, porque tá sem sal, mas se pôr sal, ele vai ficar se bom. Se pôr sal e tempero aí... Aham, ele vai ficar bom. E esse fogão aqui, você aposentou ele, não? Não, só, ele só fica pra esquentar a comida agora. Ah, pra fazer o outro, é, né? É, pra fazer o outro. Ok, agora vamos cortar os temperos pra fazer a nossa carne moída com palmito de bananeira. Palmito de bananeira. Que você já torceu o nariz, né, pra essa comida, eu quero não, ver. Não, mas é que eu nunca comi. Sim. E também aquele outro palmito eu não gosto. Mas por que você não gosta do outro palmito? O que que tem não no palmito? Não sei. Eu nem compro. Você nem compra? Mas seu Pedro comprava muito porque ele gostava de torta. Sei, daí você fazia. Daí eu fazia. Eu fazia os gostos dele. Ele gostava, ele comprava, então alguém tinha que fazer. Alguém tinha que fazer. E esse alguém era eu. Você sabe que eu fazia aquela torta. Ele gostava com aquela... Aquela massa podre? Aquela massa podre. Uhum. É. Eu acho que é uma boa mesmo. A gente podia até experimentar um dia fazer isso. É, fazer com aquela massa. Nossa, vai ficar... Nossa, fica uma delícia. É bom, sabe? Né? Uhum. É, mas ele não coloca. Não era só o palmito, não. Era com peito de frango. Sim, e... ah, palmito e peito de e frango. Peito de frango. Mas bastante palmito mesmo. Ele comia aquele trem cru, ele tirava do vidro e comia. Mas é gostoso, eu adoro aquilo cru também. Nossa, eu já comi, uma vez caiu uma árvore, um palmito lá em casa. Ei. E eu fui lá e peguei e comi cru direto. Mas é. Ele sem cozinhar. Sem cozinhar? É. Mas na estrada, assim, você não pode pegar, né? Não, aquilo lá não pode pegar. Mas é que tinha caído da chuva, do vento, tá. Entendeu? Sei, sei. O lugar que eu morava tinha milhares de pé de palmito. Sério? É. Por uma que hora que caía. Não pode pegar? Ah, porque é árvore protegida, não sei. Ah, Alexandrina, você quer saber de uma coisa? Eu não sei muito bem. É que acontece que tem gente que se falar que pode pegar, eles... Detona e acaba com tudo, entendeu? Sei, acaba com a mata. Então, por causa dessas pessoas, aí é proibido. Uhum. Aí a gente tem que comer porcaria. Eu não fazia isso porque eu não gosto. Olha, essa cebola tá parecendo aquela... Você arrancou do coisa? Do seu não, quintal? Eu comprei hoje, mas a mulher tirou de manhã cedo da casa dela. Olha só. Tá fresquinha. Não, ela tá parecendo assim, cebolinha... Caseira, né? Caseira. Não é daquelas compradas pro mercado, não. Ah, tá. Já parece as nossas, né? Aham. É. Não tem porcaria. Não tem. Não tem adubo químico. É. Colocar bastante. Isso aí que vai dar um gosto bom. Não economize no tempero. Não, tem muita. Eu tenho muita ali também.
Nossa. O arroz. O arroz. Você faz sem tampa, você é doida. Eu é. Não, você sabe por que eu aprendi a fazer sem tampa? Ah. Vai ficar igual arroz de Valdomiro. Deixa eu pôr só mais um pouco de água. Porque às vezes, como eu não gosto que suje meu fogão, aí derrama em cima do fogão. Ah, por causa de derramar. É, mas come. Aqui eu nem pôr. Não, porque se você bota a tampa, ele vai mais depressa. É, agora eu vou pôr. Aí também eu ponho assim, quando ele tá... Olha, tá soltinho. Vai ficar soltinho o arroz, ó. Finalmente você tá aprendendo, né, Alexandrina? É, quando eu tenho tempo assim. Você tem paciência? Quando eu tenho paciência. Quando eu tenho tempo. Agora dá pra pôr a tampa, agora, né? Porque dá. Já... É, e vou pôr mais uns pauzinhos aqui. Precisa mais fogo? É, eu vou. Ah, porque, você botou a água, né? É, porque também já vai acendendo junto com a água. Eu quebro assim. Você já viu quebrar a lenha assim? Já, quando a lenha é mole. É, eu quebro. Olha, eu ia pra, assim pro meio do mato, caçar lenha, e eu quebrava tudo assim. Eu queria ver você quebrar um cabo de guatambu, assim. Aí você guatambu? Não quebra. É guatambu, você não quebra, não. Não, né? Não. Tem uns pau que é muito forte. Tem uns pau que é forte, é. E eu levava, lá em Nova Soura, a gente queimava muita candeia. Uhum. Lá tem, em Nova Soura. E eu... Candeia dura, né? Candeia dura. É. Mas eu também levava o machado. Aham. Uhum. Pra já dar o primeiro piquezinho, né? É, daí... Aí fica mais fácil. Fica mais fácil. Eu ia pra roça de machado igual que funciona. Era doida. Na roça não tem muito esse negócio de... Quem faz isso, quem faz aquilo. É, né? Não. E eu colocava aquele fechão na cabeça. Você amarrava com o que? Com cipó? Com cipó. Ou então a gente já levava a corda de cinzal. Aqui tá o quen, a salsinha, não, salsinha? A cebolinha. E eu vou pôr junto. É, pôr junto, né? É, aqui, ó. Não, eu ia... Porque tinha... Às vezes quando a gente chegava do serviço, não tinha lenha. Daí eu gostava de ter muita lenha dentro de casa. Eu também gosto de ter lenha sobrando. Tá. Ok, agora vamos cortar os... Ou você vai botar a carne pra temperar? Eu vou temperar a carne pra ir tomando o tempero, tá bom? Como é que agora, você faz isso aí? Deixa eu ver se tem... Ah, peraí, deixa eu ver se eu acho uma panela. Alexandrina, essa carne é patinho, viu? É patinho? É, pra você aprender. Só que é carne de vaca, não é de pato. De... Mas é a parte... Carne de pato. É a parte do boi que chama patinho. Ah, tá. As coisas tá tudo espalhada ainda, né? Espalhada, tudo desapracatada. Desapracatada? Desapracatada. Essa eu não conhecia. Mas eu vou organizar. Tipo assim, eu vou fazer um armário embutido na cozinha quando o seu Américo vir arrumar. Podia deixar umas panelas penduradas também, né? Perto do fogão. Você não gosta? É, se eu achar... É, tem um lugar que vende aqueles tripé que nem antigamente. É. Deixa eu lavar, viu? Ah, claro. Eu nem questiono mais. Tem que lavar porque agora tem que lavar mesmo. Aí, ó. Agora pegou o pó da estrada, né? É. Agora tem que lavar. Não pode... É porquice se pôr. Deixa eu ver o arroz que eu vou levar tudo pra ali agora, tá bom? É, o arroz já deve estar bom, né? É. Deixar ele no cantinho ali, aqui, ele já... Aqui, ó, no cantinho, vou deixar. É. Olha. Olha. Eu vou pôr esse pau aqui. Pra ele ir esquentando. Esquentando? É. Se acostumando com a ideia. É, né? Se acostumando que ele vai ser queimado. Azeitinho. Azeitinho. Que agora a Alexandrina é chique, né? Chique fez eu dar risada. Que eu sou chique. Vamos fritar a cebola. Chico de nem fez barulho. Nem fez barulho. Esse fogo tá muito frio, Alexandrina. Não, mas olha, aqui ó. É bom que vai devagar, né? É. Chico disse que eu tô chique agora. Hoje de manhã eu tava cortando, tirando a casca da goiaba
E eu pensando assim, eu digo, meu Deus, que coisa boa da minha roça, eu tirando goiaba para fazer doce, sendo que eu só fazia da roça dos outros. Não é bom? Até agradeci a Deus. Obrigado, Deus, por isso. Esse fogo tá excelente. Tá, tô te falando, esse pau aí tá apagando o fogo. Não, ele vai acender. Ele é bom de fogo aí, ó. Vou fazer que nem os... Olha. Não foi nada de sal ainda, né? Não. Só tem a cebola e a carne. É. A gente vai comer sem sal. E aí, você tá pensando, você vai jogar depois o... Depois eu jogo o tomate. Não, mas assim, o palmito. O palmito. Eu vou picar, por último, a gente joga o palmito. Ah, eu tá. Põe um caldinho nela, entendeu? Deixa eu achar uma colher aqui, limpinha, pra não... que cheiro. Sal com alho. Não vou pôr muito sal, não. Aqui tá bom, ó. Bem pouco mesmo. É. Depois, se precisar, eu ponho mais. Porque é pra não salgar. E também eu não tô comendo comida com muito sal, não. Nós temos que manter a beleza da gente, Chico. Ficar sem muita prega. Tempero baiano? Tempero baiano. Tem mais alguma coisa aí? Não. Só tempero baiano? Não, tem pimenta, um pouco de pimenta do reino aqui também já. Uhum. E o tomate e o cheiro verde você vai botar depois? É, vou pôr agora. Ah, agora é o colorau, né? Colorau. Que eu não vou pôr molho nenhum, entendeu? Uhum. Ó. Tá vendo? Tá filmando, Chico? Tô filmando, Janina. Isso aí é pra fingir que tem molho de tomate, né? A carne moída não é bom pôr água quando ela tá assim, viu? Porque senão? Porque senão ela vai ficar toda embolada. Ah, tá. É. E fica feia. Quando então ela... você... Ó, você solta ela. Só solta. É, aqui ela... Eu vou pôr mais um pouquinho de óleo que ela tá sem. Também tô achando. Tá ótimo agora. Não pode pôr muito também. Senão a gente vai comer só óleo. Eu já tô com fome, sabia? Eu falei, você quer suco? Não, eu quero salgado. Ah, tá, você quer coisa salgada. Doce com fome pra mim não combina. Agora já tá melhor, né? Bom dia. Bom dia. Bom dia. Bom dia. Olha esse cachorro aqui, ó. Oi, tudo. Prazer, Solange. Obrigada, Alexandrina. Prazer. Bom dia, Solange. Chica Abelha? É, sim. É prazer, Rafa. Não parece? Bom dia. É, rapaz. Prazer. Tudo bem? A gente Solange, fala você muito. É? É o Marcos. Marcos. E Guarulhos, eu falo muito com você, pô, legal. No WhatsApp. Mas é que o rosto não grava. Não aparece o rosto. É muita gente que a gente conversa, né? Alexandrina, eu trouxe a carne de porco. Ah, é? Fazendo o quê? É. A gente tá fazendo uma carne aqui com palmito de... Bananeira. De bananeira. Ah. É. Nossa, e aí, Zulu? Zulu tá aí, broquinho, Zulu. Zulu tá gostando daqui? Zulu tá. Zulu tá. Zulu não quer outra vida. Vamos pro cheiro verde. Agora a gente vai picar o... Enquanto ela deu uma cozinhadinha aqui, que eu vou pôr um pouquinho de água, tá bom? Palmito de bananeira? É. Palmito de bananeira. Está na moda agora. Todo mundo fazendo, né? E onde tira? Na bananeira? É, de dentro da bananeira. Depois, foi a primeira vez que eu vi. Depois você vai olhar o vídeo. E a bananeira que vocês tiraram é daqui? Não, é da minha casa. Porque aqui não tava dando, né? Pronto, pra você sentar, Alexandre. Oh, uma cadeira? Uma cadeira. Aí, ah, você... você... Ele fez um dia à noite. Ele fez um dia à noite. E esse bolo aqui, esse bolo é melhor que o da Sodier, tá? É. Ô, louco, eu já ouvi falar desse Sodier aí. Não, Sodier é um bolo famoso de São Paulo, mas esse aqui é uma mulher que faz pra gente do meu bairro, ela chama Dona Rosa. Ah. Daqui a pouco você vai comer o bolo e você vai ver o que é um bolo. Nossa! E a gente trouxe pra você. Obrigado! Esse é leite ninho com morango. Ah, obrigado! Olha, aí, cuidado com o caí, segura aí. Vamos lá, que eu vou pôr na geladeira. Põe na geladeira. Olha! Vamos filmar, já vou filmar ela. A gente reciclou ela, né? Mas você mexe com isso, Marcos? Não,
Não, eu não mexo, mas o que que acontece? Como a gente tem um rancho lá na nossa casa, não custa nada, ó. Essa cadeira eu peguei de um carrinho de ferro velho, comprei 4. Na verdade, eu ia trazer 2 pra ela. Mas não coube. Não, é, no, na verdade eu não tive tempo. Aí eu coloquei essas madeirinhas aí, que é de pallet também, que é de reciclagem. Sei. E trouxe. Olha, quando eu tiver uma oportunidade de vir aqui de novo, eu vou trazer outra cadeira e um banco. Mas como você fez? Você rebitou? Não, eu parafusei. Ah, eu furei e parafusei. Tá? Ah, tá parafusado. Aquelas cadeirinhas de escolinha, cadeira de escola, Alexandre, sei. De criança. Que, de criança, que as escolas estraga e joga. Que linda. E aí, ficou show de bola. Olha, você vai sentar? É pra criança, Alexandre. Ela é baixinha, Alexandre. Deixa eu sentar pra inaugurar a cadeira. Eu pensei que você ia deixar o Murilo estrear. Então, olha só que linda. Obrigado, olha só, menino. Tá vendo? Agora vai sobrar cadeira aqui, hein? Agora vai, porque aqui não tinha. Ah. Brincadeira. Aí quando eu vir, eu trago outra. Quando eu tiver outra oportunidade. Mas se Deus quiser, vai ter. Você vai ter sabe que vem, Lega? Vem aqui pra você ver. Que mais? Vem aqui pra você ver. O quê? Eu trouxe uma cuba e uma pia sem uso pra ele. Aqui, ó. Ah, de banho, de lavatório. Vocês não vão reformar? Essa lavatório nunca foi usada. Ah, obrigado. Novo. Aham, que Deus te abençoe muito, né? Gente, eu tô achando que vai ter que fazer doação daqui a pouco, viu? Ah, que porque bom, né? Porque amanhã tá previsto vir mais gente pra trazer coisa aqui. Não, a gente ia vir amanhã, só que falei, não, vamos na sexta, que eu acho que é melhor, né? É, amanhã sexta vai ter melhor. Mais movimento, né? Chico, vamos cortar o palmito? Cortar o palmito, é. Sexta-feira hoje, né? Essa semana voou, né? Você vai fazer aqui? Vou tirar essa água aqui. Ah, então. Escorrer a água. É. Então, vamos explicar pra turma. Vamos explicar. Que era pra ferver 3 vezes, nós fervemos praticamente uma vez só, né? Uma vez só, é. Vamos ver. Olha como ele tá vamos brilhando. Vamos ver se ele tá mole, vamos ver se ele tá mole. Você gosta dessa faca, né? Eu gosto. Olha aí, ó. Tá bom aqui? Tá, acho que tá bom esse pro tamanho. É. Só que acho que vai ter que botar mais sal, viu, Alexandrina? É, por causa dele. Eu acho que eu vou cortar assim, ó. Isso, bem pedacinho, pequeno. É, tá bom aqui, né? Isso. Dentro dele, ele tem um fiozinho. Tem um fio, é. Parece que eu já vi que alguém tirou esse fio uma vez. Sério? Mas vamos. Não, mas ele não tá com gosto. É. É, olha aqui, ó. Mas todos estão mole, né? Todos. Legal. Ó, só que ele tem esse fio. Mas esse fio aqui não tem gosto. Eu acho que a gente podia ter cozinhado ele com sal, sabia? Pra fazer assim, porque aí ele já ia pegando sal. Era, né? É. Porque ali na carne ele vai demorar um pouquinho pra pegar. Não, mas ele já vai pegando o tempero também da carne. Esse. E é gostoso? Então, quer experimenta aí, pega aí. Experimenta aqui, só que ele tá sem ele sal. Ele tá sem sal. Experimenta. Pega aí um pedacinho. Bom, meu, só que ele tem esse. Esse fiozinho. Essa nódia, né? É. Ah, tá. Então, ele é uma base que se você colocar qualquer coisa aí, ele tem uma textura. É. Ele faz render, né? O palmito mesmo também. Ah, é que aquele lá eles colocam em conserva e ele fica salgado, né? Então, o palmito também não tem gosto, eu acho que é um por sabor. Por isso que ele tem. É verdade. É. Acho que por isso que eles colocam na conserva, né? É, porque pra dar um sabor de alguma coisa. É uma textura gostosa, né? Agora eu já vou pôr o palmito. Palmito que é da. Do tronco da bananeira, assim? Uhum. Esse último pedaço que eu peguei tá bem fibroso. Tá? Tava. Agora vamos ver. Eu acho que tem que escolher, né? Tirar uns mais macinho. Vamos ver. Aqui que eu vou estar pondo mais um pouquinho de sal. Eu acho também que vale um salzinho, é bom. É. Eu tenho certeza que o povo vai dar um monte de palpite, porque tem muita gente que já fez isso aí várias vezes. E já conhece. É? É. Um pouquinho de sal aí e esperar, né? É. Daqui uma meia hora acho que esse negócio aí já tá bom, já pegou o sabor. Ainda bomba caminhão, joga água aqui. Um pouquinho de sal. Ele tá sem. Legal. Aqui. Aqui, ó. Você botou só isso aí de sal? Só. Não pode ser muito salgado. O palpite. Ó o palpite. Olha só. Uma renda da banana. A coisa tem uma renda aqui, ó. Eu acho que isso aí, quanto mais tempo ficar aí, mais gostoso fica. Então vamos deixar aqui mais um tempo.
eu acho que tá bom, é porque senão ela não vai amolecer mais do que isso, o palmito. Não, é só pra pegar o gosto, mas ele ficando aí, vai pegar. Então, enquanto ele faz a outra, você quer comer um pouquinho agora? Eu quero experimentar, porque eu tô com fome, coitado. Coitado, senão você vai cair aí, vai ser pior pra gente. Põe um pouquinho de arroz, mas que nem se fosse pro Murilo, tá? Ah, ok. O Murilo agora tá comendo muito, viu? Não, então, isso aí tá bom, isso tá aí bom de arroz. E uma colher daquele negócio lá. Aquele negócio lá, como é que ele fala? Aquele negócio lá. Ó, gente, o tamanho da comida do Valdir, do Chico Abelha. Ó, aqui é uma colher só pra mim. Vamos lá, pôr essa carne aqui. Aí, tá isso, vendo? Isso, tá bom. Tá bom? Belezinha. Vamos lá. Aqui, ó. Oh. Tá filmando? Tô filmando, Chico. Olha lá. Bom, gente, eu hoje vou comer primeiro, antes de todo mundo, porque eu tô morrendo de fome. É, e o Chico tá experimentando a comida Eu tive que pegar essa bananeira de manhã cedo, acordei de madrugada. Nossa! Não deu tempo de tomar café da manhã. Ah. Bom, esse talo da bananeira, né, que é o palmito da bananeira, ele normalmente, as pessoas falam que precisa dar três fervidas e jogar fora a água. Mas a gente deu uma só e já tava sem o amargo, né? Não tinha gosto de nada, não. Então a gente deu duas só, na verdade jogamos fora alguma vez, depois deixamos na água de novo ali. Isso. Vamos ver que gosto ele tem. Vou pegar primeiro ele, tá? É, pega. Não tá ruim não, né? Não. Eu comi e não achei ruim não. Você não tá cortando minha cabeça, não? Não, sua cabeça tá inteira. Deixa eu chegar mais pra cá um pouquinho. Não, mas tá bom. É tá só você levantar a câmera. Ah, aí, tá. Pronto. Isso. É. Porque senão você vai ter que se abaixar. É. Não, mas tá certo. Aprovado, viu? Faço em casa. Esse tempero combinou, ficou muito legal. faço em casa. Faço em casa, vocês vão adorar o olho da bananeira. Mas olha, gente, espere a bananeira dar cacho, porque senão vocês vão matar uma bananeira. Porque cada bananeira dá um cacho. Então, se tirar elas que nem as que tá aqui sem cacho, né? É, daí ela morreu. Aí você tem que esperar a filha dela vir. Ah. Alexandrina, parabéns. Obrigada, Chico. 10. É, 10. 10. Não, olha aqui, ó. Eu acho que a gente tem que dar um jeito de tirar essa fibra forte. Sei. Quando fizer a outra vez. É, eu não sei. Tem uns pedacinhos que tem fibra ainda. Aham. Talvez... Se picar ela mais picadinha, sei. Mais menorzinho, sai a fibra, né? Não sei. É, é. Mas talvez alguém vai dar uma dica aí de como tirar essa fibra. Talvez seja o pedaço mais de cima dela, que tá mais próximo do broto, alguma coisa assim. Sei. Mas tem uns pedacinhos de fibra, assim, que parece que você tá comendo uma madeirinha. Joia! Beleza. Você não quer experimentar agora, Alexandre? Deixa eu ver como que tá isso aqui. Vou comer esse daqui mesmo. Você já vai comer? Não, pode comer. Então, deixa depois eu ver. Põe mais. É, deixa eu ver isso aqui. Eu quero que você fale. Porque ela não tem sabor, né? O palmito não tem sabor, só tem um... Não, mas eu gostei. Você gostou? Gostei. Ela ficou assim, tá rangindo um pouquinho no dente. É. Você quer experimentar? Você quer experimentar também, Solange? Quer? Então pega um prato. Vai pegar, põe isso aqui, ó. Pega o prato lá. Tá muito bom. Não sei, ela não vai correr comer daí, né? É. Dê lá pra ela, vê vai. Vê que tem aí. Seja uma boa anfitriã, vai. Aqui a colher. Nossa, tá gostoso. É Solange, né? Seu nome? Não, pode ser colher, não. Porque o Chico, a gente. Eu gosto de colher, né? Eu já vi o pessoal comendo, sabe o quê? É o coração. O coração é da banana. Da banana, né? Sério? É. Nunca comi também. Mas você sabe que come, né? Não, eu não. Não? Assim não. É, desse jeito, o coração da banana faz igualzinho isso aí. Nossa. Quer pegar arroz? Tem lá dentro. Tem arroz lá em cima do fogão. Em cima do fogão lá. Tem a colher pra servir lá também? Tem. Nossa! Aprovado, Alexandrina? Tá aprovado. Ó, você viu que você torceu o nariz na hora. Na hora falou, eu trouxe o nariz. Eu trouxe o nariz. Mas não. Então, gente, eu não sei quais são... É uma delícia isso aqui. Não sei se isso tem propriedade. Eu tô sem internet aqui pra dar uma olhada. Aham. Uhum.
Mas parece que eu vi que tem algumas propriedades interessantes. Vocês podem falar no comentário aí pra gente. Tá uma delícia o negócio. Tá comendo? E aí, Solange? Bom. Bom? Uhum. Você tava com fome, não? Não. Bom, então é suspeita. Não, mas eu não tô com fome. Eu é diferente, né? É diferente. A textura é diferente. Você sente que ele é fibroso? É fibroso, é. Porque tem uns pedaços que ele tá mais macio, uhum, mas outros que ficou mais fibroso. Não sei o que que é. Não, tá aí. Fica gostoso. Tá aprovado? Tem que buscar no, tá aprovado. Tem que buscar no YouTube, né? É. Uhum. Nota? Muito bom, nota 10. Ai, tá vendo? Tempero gostoso. Tá gostoso. Não, esse tempero aqui é sempre bom. Bom, eu vou comer mais, Alexandre. Eu vi as taiobas lá embaixo. Você vai comer agora mais? Vou. Viu, Alexandrina? Uhum. Eu vi as taiobas lá embaixo. Falei pro Marcos, para nós levar pra fazer a farofa. Ah, você viu na estrada? Ali embaixo. Olha, ah, é? É? Quando eles subiram agora, gente, aqui, tem taioba lá embaixo. Tem taioba? Tem. Você conhece? Conheço. Ah, legal. Aí, ó. Minha mãe fazia. Legal. Eu tinha em casa bastante, assim, perto de casa, no fundo de casa, e nunca fazia. E nunca fazia, né? Não, mas isso aqui tava você não delícia, sabia que podia comer? Então, o seu Pedro comia, mas é que eu... É comida de pobre, né, Alexandrina? Eu falava assim, seu Pedro, você é doido. É que nem serraia, né? É, serraia é caruru. Você não gosta, serraia, não? Não, por causa daqueles espinhozinhos que tem. Ela é amarguinha, né? É, e tem um monte de espinhozinho que fica furando na boca, eu não gosto. Mas olha, Alexandre, eu vou te falar, é tudo comida saudável, viu? É? Ah, é. A serralha, a taioba. Aqueles mesmos espinzinhos. Esse negócio da bananeira aqui, eu não sei se tem a grande coisa, não. Não, esse daqui eu gostei. Mas eu acho que tem, sim. Tem alguma coisa que é potássio que tem aí. Ah, é tá, bom pra equilibrar o negócio do sódio no sangue. Sei. É. Eu acho que é isso. Deixa eu pegar aqui pra você comer mais. Eu vou pegar. Porque você tá com fome. É que nem eu falei, eu já vi o pessoal comendo o coração da banana. Então... Prontinho, ó nós. Beleza? É que tem tá uma... filmando? Tá. Tá filmando? Tá filmando, tá. Bom, gente, depois da gente comer o... experimentar, né, esse palmito da bananeira. Que olha aqui, a Alexandrina torceu o nariz. Eu tossi, né? O Valdomiro não conhecia e não. Eu também foi a primeira vez que fiz. Aprovadíssimo. Ah, uma delícia. Bom, né? Vocês façam em casa, vocês vão adorar. Gente, só pra vocês perceberem. Eu comi três pratos desse negócio. E as visitas que estão aqui, a Solange e o Marcos, também não aguentaram comer e deram 10. Então assim... Ficou muito bom. Vou mandar um abraço pro Marcos e pra Solange. Mas eles estão aqui. Eles podem vir aqui, eles aparecem, a gente já dá um abraço. Gente. Um abraço. Um abraço. A gente dá muita risada com seus abraços, viu? A gente se perde, é que eu esqueço a metade. Um abraço. Abraço. Ontem a professora de Guarulhos. É. Gente, ele também é professor. É. Ele, né? Não, mas ela sofre mais. Ela sofre não, mais. Ele é secretário. Eu sofro mais. Ela sofre muito. Mas, né? Porque eu trabalho 5 horas com criança, mas é como se fosse 15. Legal. E agora, abraço? Vamos. Não tem aviso, nada, né, dessas coisas? Não. Não tem. Ah, é o seguinte, gente. Quem quiser mandar presente para a Alexandrina, eu vou botar o novo endereço dela. Porque eu não sabia ainda, não tinha certeza. Porque aqui é meio zona rural, então a gente não tinha certeza do endereço. Não sabia se chegava o correio, mas a gente descobriu que chega. Então eu vou colocar aqui embaixo e o endereço, quem quiser mandar para ela, e vou colocar na descrição do vídeo, tá bom, gente? Pra ela não, você pode mandar pro Valdomiro, pode mandar pra mim também. Fala, Alexandrina. Eu gosto de presente. Você gosta? No último que teve gosto aí, o Valdomiro muito. Falou e ficou chupando o dedo. Gente, mas é isso aí. Então vamos dar os abraços do Chico Abelha, que cada dia cresce mais essa lista. Nossa Senhora, gente. Ah, deixa eu falar aqui. Eu também tenho. Ó, gente, eu tô barbudo. Você já é feio assim sujo, mesmo. Sujo. É porque ele tô descabelado, porque eu tava trabalhando na chácara aqui. Desculpa, viu, gente? Mas o abraço continua do mesmo tamanho. Muito bem, só veio com cheirinho um pouquinho. Olha, tá com catinga! Que é isso, Chico? Mas lá não pega, não passa. É, tá trabalhando, né, Chico? Você com a filmadora na mão e eu com a enxada na mão, qual a diferença do bafo? É outro. Não, mas eu tava do lado do fogão de lenha, cara. Um calor, eu tava suando em bica, cara. Ah, então você é cheiroso mesmo. O meu também tá cheiroso. Eu acho que aqui mais... Aí, moça, vamos falar um pouquinho de seriedade aqui. Vai.
vai. Vamos trabalhar, gente. Fátima e Osmar de Santa Bárbara do Oeste, São Paulo. Um abraço. Dona Dora Lopes e sua netinha Heloísa, de 8 anos, que nos assiste de Presidente Prudente, São Paulo. Um abraço. Farinha de Limeira, putz, acho que o corretor corrigiu. Eu acho que deve ser Fatinha, né? Ele colocou farinha? Ele não, eu. É? E assim, então eu acho que é a Fatinha de Limeira, ó. Vai saber que foi você, né, Fatinha? Fatinha, um abraço. A Alexandre e a Dilson Rosa de São Bernardo do Campo, São Paulo. Abraço. Um abraço. Vem aqui, Marcos, ele tá louco pra dar um abraço. Senta aqui na frente. Eles estão aqui em casa hoje. Ele tá fazendo assim fora do vídeo. Tá estreando. Ali. É que tá em casa quando ele assiste. Ele tá estreando. Ele dá abraço também. Ele tá estreando. O disco de arado que o Wagner, meu amigão, me deu pra mim. Ele vai então, chorar. Depois a gente vai mostrar colocando a carne de porco no disco do arado, gente. Só pra vocês atiçar vocês. Disco de arado. Passa na sua casa. De arado, estorradeira, assim das coisas. João Victor de Guapiara, São Paulo. Um abraço. Rafael de Mandaguari, Paraná. Um abraço. Sandra Regina Mendes de Maringá, Paraná. Um abraço. Milton, Miriam Braga de Volta Redonda, Rio de Janeiro. Abraço. O que aconteceu? Ela deu um ataque de vida. Deu ataque nela, velho. Fica sério, Sandra. Pelo menos na hora eu. Não. Tudo bem. Melhor assim do que com aquela cara de sono que ela faz de vez em quando. Gente, eu acordei 5 horas da manhã. Podia estar cozinhando. Vai lá. Eliane Carvalho de Timóteo, Minas Gerais. Um abraço. Isso aqui eu não falei. Não sei se eu já falei. Miriam Braga de Volta Redonda, Rio de Janeiro. Um abraço. Calma. Maria Carvalho de Jacobina, Bahia. Um abraço. Elza Menezes de Pernambuco. Um abraço. Jerusa de Salvador, Bahia. Um abraço. Raquel e Gilmara de Itabuna, Bahia. Um abraço. Cícero da Silva de Recife, Pernambuco. Um abraço. Josefa de Carapicuíba, São Paulo. Um abraço. Carminha de Campos do Jordão, São Paulo. Um abraço. Jô da Vila Formosa de São Paulo, capital. Abraço. Desculpa, Alexandre. Eu tô com um abraço meio grande. O Chico quer arrancar minha cabeça. Eu tô meio espaçoso aqui. Vou mandar vocês dois embora dessa emissora, tá? Você vai segurar sozinha essa peteca? Vou. Vamos ver. Sônia Helena e José Braz de Turvelândia, Goiás. Um abraço. Rosângela de Cláudio, Minas Gerais. Um abraço. Cidinha Amaral de Pinheiral, Rio de Janeiro. Um abraço. Roseli Silva de Vargem Grande do Sul, São Paulo. Um abraço. Vânia de Montes Claros, Minas Gerais. Um abraço. Jeremias e Vera de Belo Horizonte, Minas Gerais. Um abraço. Silvia e Caleb de Diadema, São Paulo. Um abraço. Elaine Aparecida de Catalão, Goiás. Um abraço. Cleide Alves de Tupã, São Paulo. Um abraço. Sueli de Serra, no Espírito Santo. Um abraço. Rai e José de Manaus, Amazonas. Um abraço. Rosângela de Salto, São Paulo, que aprendeu a usar os temperos da Alexandrina. Falou que aprendeu a cozinhar com você, Alexandrina. Ah, obrigado. Um abraço. Cláudia de Oliveira, de Pirituba, São Paulo. Um abraço. Valdeci, seu esposo de Parnamirim, Bahia. Um abraço. Cosme Antônio e Patrícia Oliveira, de São Paulo. Um abraço. Sandra de Arujá, São Paulo. Um abraço. Você também, Valdeci? Claro. Ana Carla e Ana Carolina Pires, de Limeira, São Paulo. Um abraço. Nayara Anderson e o filho Benjamin dos Estados Unidos. Um abraço. Benjamin. Benjamin não é esse, é outro. Ah, ele é americano. Americano, é. Sim. Benjamin. É. Ah. Henrique, Miriam e o Fábio de Guaianazes, São Paulo. Um abraço. Netinho de casa. Fátima e sua mãe Anitta, que nos assistem lá de Presidente. Calma, Alexandrina. Prudente, São Paulo. Abraço. Agora pode. Um abraço. Rita do Rio de Janeiro. Um abraço. Sirlene Alcino, do Distrito de Souzas, em Campinas. Um abraço. Miguel de Patos de Minas, Minas Gerais, que tem 1 ano e 3 meses e que adora nos assistir. Gente! Eu tinha o vídeo aqui, Alexandre, mas não sei onde que... Ah, eu salvei o vídeo, depois eu te mostro. Depois aqui. Eu me mostro. Eu vou botar o vídeo do menininho olhando. Né? Um menininho. Abraço. Maria Francisca Antunes, de Itambé, Paraná. Um abraço. Maria do Carmo Migliorini, de Campo Mourão, Paraná. Um abraço. Eliane de Cabo Frio, Rio de Janeiro. Um abraço. Não acaba mais, gente. Isso não era alarme falso. Patrícia de Itatiaia, Rio de Janeiro. Um abraço.
Daniel de Goiás, abraço. Cacilda de Passo Fundo, Rio Grande do Sul. Um abraço. Rosimere, Sônia e Rosângela de Santa Adélia, São Paulo, que mandou a receita do bolo de arroz que a gente ainda vai fazer, Alexandrina. Tá certo. Um abraço. Negabete de São Paulo. Um abraço. Carlos Conceição da Silva de Cuiabá, Mato Grosso. Um abraço. Anitta de Tiradentes, Minas Gerais. Um abraço. Gente, não acaba. Da Eliane Silva de Caçapava, São Paulo. Um abraço. Rosiane do Exército de Brasilândia, Distrito Federal. Ela ligou para você outro dia, do Exército. Um abraço, Rosiane. Cristiane Alves e Sérgio do Recife. Um abraço. Cessa Correia do Recife, Pernambuco. Um abraço. Jair Visconti de Brusque, Santa Catarina. Um abraço. Eliane Rabelo de Poá, São Paulo. Um abraço. Érica Machado de Curitiba, Paraná. Um abraço. Ida Celeste de Altamira, Paraná. Um abraço. Márcia Cristal e Daniel, seu esposo, de Monte Aprazível, São Paulo. Um abraço. Conceição Rocha de Araxá, Minas Gerais. Um abraço. Natália Lopes de Fortaleza, Ceará. Um abraço. Eles estão rindo ali do outro lado. Bedna Cardoso e Liz Timóteo de Guarulhos, São Paulo. Um abraço. Júnior e sua mãe, Dona Margarida, de Rio Bananal, Espírito Santo. Um abraço. E a Edileuza de Osasco, São Paulo. Um abraço. Tem mais? Agora acabou e agora... Tem mais. Sintam-se abraçados, que a gente não lembrou, que a gente não conseguiu anotar. E quem não pediu também. Não, mas todo mundo pediu. Um abraço pra quem eu esqueci o nome. Agora é o de vocês? Agora mais é. Ainda? Tem muito. Gente do céu. Gente, verdade. Para de pedir abraço, senão o vídeo vai ficar só não, abraço. Não, pare não, pô. Tá para sim. Pede. Pode pedir. Olha aqui. Ok. Miriam e Maria Teodoro de Cosmópolis. Um abraço. Jade, que tem 7 anos, de São Carlos. Aí, ó. Um abraço, Jade. E os pais da Jade, o Benedito e a Silvana. Abraço. Um abraço. Aqui é a Ourinha do Maranhão. Ofrinha do Maranhão. Um abraço. Adalgesa de Minas Gerais. Um abraço. Marli de Minas Gerais. Um abraço. Aparecida de Vitória do Espírito Santo. Um abraço. Hernani de Goiás. Jocinete de Goiás. Um abraço. Lúcia de Camargo Pedroso e... Guarani, não? Não, é uma cidade de Santa Catarina, que eu não sei qual é. Guaramirim de Santa Catarina. Um abraço. Gorete de Novo, não sei o que lá, Goiás. É Ganga, né? Não sei, tá escrito Gangra, Goiás, não sei onde que é. É Ganila, Goiás. Gani, Goiás. É Gani, Goiás. Bom, você sabe, é Gorete do Novo, Gani, Goiás. Isso. Um abraço. Tereza das Dores de Telespark do São José dos Campos, né? São José dos Campos, aqui. Abraço. Um abraço. Maria Tereza do Piauí. Um abraço. Sônia Japonesa de Santa Maria. Um abraço. Sônia. Reginaldo de São Paulo. Um abraço. Elias de São Paulo. Um abraço. Deneuda do Ceará. Um abraço. Denis de Goiânia. Um abraço. Dirce de São Paulo. Um abraço. Aparecida de Fortaleza. Um abraço. Jolololola. Cleó, esse aqui não dá. Cleópatra de São Paulo? Não é. Georgette de São Paulo. Um abraço. Regina de Cerquilho. Um abraço. Paulo de Curitiba. Um abraço. Aldelene de Maceió, Alagoas. Um abraço. Rubeildo Eliseu de Belém do Pará. Um abraço. Antônia de 90 anos. Alessandra Maria e Frederico da Itália. Um abraço. Abraço. Nalto do Rio de Janeiro. Um abraço. De Jaime da Paraíba. Um abraço. Josete do Rio de Janeiro. Um abraço. Gustavo Indaúna, Minas Gerais, e sua mãe Ana Lúcia. Um abraço. Dario de São Marcos da Bahia. Um abraço. Dário. Dário. Dário de São Marcos, Bahia. Um abraço de novo. Valeu, Dário. Corrigido. Leonardo Dulce de Goiás. Um abraço. Vitalina Rosa Escadovel Birigui. Um abraço.
Silvia e sua mãe, Dona Lourdes, não fala de onde é. Um abraço. Abraço. Neuza de Cícero, Danta de Goiás. Aqui está escrito Goiaba. Goiás. Goiás. Mas deve ser Goiás. Você tá tão fissurado na Goiás. Não, eu tava fissurado na enxada lá embaixo. Um abraço. Um abraço. Dica dos Estados Unidos. Um abraço. Abraço. Elza. Ah, agora está difícil. Elza de Ipatinga. Minas Gerais. Mas está difícil. Deu ler aqui. Elza Keus de Ipatinga e sua mãe Madalena. Um abraço. Amarildo Emelim Fabiano de Taubaté. Um abraço. Foi hoje de manhã. Tá fresquinho esse abraço. Tá fresquinho, então. Um abraço fresco pra todo mundo do YouTube. Um abraço. Gente, obrigado por vocês assistirem a gente, darem uma força. Fresco e suado. Agradecemos quem já contribuiu para a Casa da Alexandrina, que muita gente já me falou, que já deu contribuição. Essa contribuição é temporária enquanto eles estiverem reformando a casa, tá, gente? E, então, acho que é isso aí. Tem mais recado ou não? Não tem. Obrigado, Alexandrina, amanhã... que você esqueceu de dar os abraços que você sempre esquece. Glória a Deus. Esqueci os abraços. Não, Ana, não Padovani, esqueci. Um abraço. Não, tem Odília. Ai, um abraço. Chacoalha a cabeça aí. Chacoalha. Dormir que eu vou dormir. Agora a gente vai cozinhar de novo. Aqui. Agora a segunda etapa do almoço, que o Marcos e a Solange... E depois a gente manda outros abraços pra vocês. Já se sinto todo mundo abraçado. Agora eu vou filmar só ele colocando a carne de porco no disco de arado pra vocês ficarem com aquele gostinho. Olha, a gente vai cozinhar no arado. Vamos. Ai, desculpa, Alexandrina. Disco do arado. Ah, tem gordura de porco. Tem gordura de porco. Tem gordura? Tem, gordura tem. Gordura é melhor, então. É. Mais saudável, né? Vamos lá. Ô, Valdomiro, qual que é a madeira que coloca aqui? Hã? Qual madeira? Qualquer uma que tiver embaixo. Ah, pode pegar qualquer uma aqui. Essa pra acender melhor, colocar essa. Essa aí é boa. Pode usar o que você quiser, menino. Se sinta na sua casa, meu querido. Igual, eu. Quer pôr mais lenha aqui? É, já sei, ó. Ah.